Hoje nós vamos fazer mudas de tomate. Ó, pega os copinhos, né? Descartáveis, tá? Usado. Faz um pequeno quartinho, ó, pra ficar um buraquinho aqui, pra ter a vazão da água, né? Ó, tá bom? Faz isso em todos os copinhos. Pessoal, segundo passo, ó, encher os potinhos de terra, tá? Encheu de terra, agora nós vamos plantar esse tomatinho aqui, ó. Coisa mais linda, aquele tomatinho amarelo, tá? Bom, é só cortar o tomatinho, ó, em fatias, tá? E cortar as fatias ao meio. Essa sementinha aqui, ó, tá vendo? Do tomatinho, é o que a gente vai pôr direto aqui na terra. Tá bom? Vamos fazer. Pessoal, ó, colocou todos os pedacinhos de tomate dentro dos copinhos. Agora vamos cobrir de terra, tá? Pelo menos 2 centímetros de terra aqui em cima, tá bom? Pessoal, depois de tudo cheio, é só, ó, pegar o borrifador e, né, ó, molhar eles, tá? E todo dia dá uma molhadinha aqui, ó. Não encharcar, mas dá uma, né? Bom dia, até mais.